Olá! Muita gente me perguntou exatamente isso. Dani, meu filho range os dentes. Foi da queda que ele teve quando ele tinha 2 anos de idade? Será? Será? Talvez não. O hábito de ranger os dentes, principalmente na troca da dentição, entre a dentição de leite e a dentição permanente, é normal. É ele que vai ajudar a ter o desgaste da raiz de leite e ajudar a nascer o dentinho permanente. Então, nesse caso, não. Mas, se a criança tem realmente uma alteração postural da mandíbula, nada mais normal do que ter o ranger dos dentes pela falta de equilíbrio da musculatura, tentando compensar uma articulação que está com a postura não ideal para essa criança. Então, é normal ter o bruxismo, é normal ter o ranger dos dentes para estimular a esfoliação da raiz do dente de leite durante o processo de troca para a dentição permanente. Fora isso, não é normal. Então, se o seu filho tem até os 12 anos de idade e range os dentes ao dormir, fique esperto, procure um especialista para poder investigar isso. Vamos sair do nosso modo conforto, que é o nosso modo de tudo é normal, para o modo de vou observar isso e eu vou buscar, e possa ser que isso ajude no desenvolvimento físico e intelectual do meu filho ou do meu sobrinho. É importante. Futuramente a gente vai poder falar um pouquinho mais sobre o quanto essa articulação da mandíbula ou a falta de estabilidade na articulação da mandíbula pode gerar problemas também, além do bruxismo, pode gerar problemas também posturais e respiratórios na criança. Obrigada!